Acredite no seu potencial, mesmo quando os desafios parecerem grandes. Cada passo, por menor que seja, te aproxima do seu objetivo. A persistência transforma sonhos em realidade. Você é mais forte do que imagina. O medo é natural, mas não deve te parar. Coragem é seguir em frente apesar dele. Confie no seu processo e na sua evolução. O sucesso nasce da superação diária. Nem todos os dias serão fáceis, e está tudo bem. O importante é não desistir, mesmo diante das dificuldades. Cada erro é uma oportunidade de aprendizado. Continue firme. Você está no caminho certo.